Olá pessoal, quem fala é o Marcos. Uma dúvida muito comum, que era muito recorrente durante as minhas monitorias que eu ministrava sobre o exame físico cardiovascular, era de que o aluno, a gente estudava todo o conteúdo, lia toda a teoria sobre a ausculta, mas na hora da prática, na hora de colocar o estetoscópio no peito do paciente e tentar identificar os sons, bagunçava todas as informações e a gente ficava ou não encontrava nada e dizia e relatava o exame normal, ou quando encontrava, dava muito foco para o ruído e não dava para a descrição, para o raciocínio até encontrá-lo. Aí eu resolvi, depois de muito tempo, conseguir sistematizá-lo e hoje eu quero passar para vocês. Então vamos na enfermaria, tiramos o estetoscópio do pescoço, colocamos nos focos de ausculta do paciente e o que a gente tem que sistematizar na cabeça? Primeiro passo é identificar o que é B1 e o que é B2. É identificar o que é o fechamento da atroventricular, B1, representado pelo som TUM, e identificar o fechamento da válvula aórtica e pulmonar, que é a B2, identificada por TA. Então a gente tem a sequência de TUM, TA, TUM, TA. A partir disso, qual é o próximo ponto do raciocínio? É a gente identificar o que é a sístole e o que é a diástole, o intervalo diastólico e o intervalo sistólico. O intervalo diastólico está entre a B1 e a B2. Já o intervalo diastólico está entre a B2 e a próxima B1. Então eu tenho TUM, sístole, TA, diástole, TUM, TA. Observe que na frequência cardíaca do intervalo normal, o TUM e o TA, eles são intercalados por um período de diferentes tempos. A sístole é um período de menor duração e a diástole tem uma maior duração. Então eu consigo outra evidência de que como eu consigo identificar o que é B1 e o que é B2, o que é sístole e o que é diástole. Beleza, Marcos. E consegui identificar. Estou auscultando ali o foco mitral, o foco aórtico, eu já sei o que é B1, B2, sei o que é sístole e o que é diástole. Beleza. Agora a gente tem três pontos principais. A gente tem que definir o ritmo e é só verificar. A sucessão de sístoles e diástoles ocorre de forma regular ou irregular. A partir disso, eu tenho um ritmo regular ou ritmo irregular. Segundo ponto, a gente tem que avaliar a intensidade, a fonese daquelas bulhas, B1 e B2. Isso exige um pouco de experiência, mas como a gente pode tentar discriminar o que é uma bulha hiperfonética, normofonética e hipofonética? Veja bem, se eu estou auscultando o foco mitral, que eu sei que é um foco do ápice, qual a minha tendência normal? É de escutar no foco mitral o componente de B1 mais intenso do que os componentes de B2, pela proximidade valvar, é uma questão anatômica. Então, se eu estou no foco mitral e eu estou escutando tum, tá, de forma que o tum ele é mais intenso do que o tá, beleza, tranquilidade, normalidade. Entretanto, na mesma situação, estou auscultando o foco mitral e eu percebo que a segunda bolha está se destacando sobre a primeira, opa, tem alguma coisa errada. Ou seja, a B1 ela pode estar hipofonética em relação a B2 no foco mitral. Então eu consigo tirar uma conclusão. Beleza. Terceira pergunta e mais importante para a gente identificar. Existe ruído durante os intervalos sistólico ou diastólico? Aí a minha resposta é não, não existe. Beleza, cheguei à conclusão do exame. Qual é a minha conclusão? Meu achado é o ritmo cardíaco regular ou irregular em dois tempos, porque tem sístole e diástole. As bulhas estão normofonéticas, sem sopros, cliques ou estalidos, já que eu não encontrei nenhum ruído. Entretanto, eu posso estar auscultando o foco aórtico, o foco mitral, identifiquei B1, identifiquei B2, sei o que é sístole, sei o que é diástole, mas eu estou achando um ruído acessório, que não deveria existir. Beleza, então eu respondo sim. Aí eu vou pensar, é na sístole ou é na diástole? Porque se for na sístole, eu caio em algumas possibilidades. Aí eu venho, qual é o foco? É foco da base, porque se for no foco aórtico, beleza, matei a charada. Eu tenho um sopro ejetivo da estenose aórtica.
Muito provavelmente esse é o achado mais comum. Não, é um ruído sistólico no foco da base que é mais intenso no foco pulmonar. Beleza, eu tenho sopro ejetivo na válvula pulmonar. É a tendência. Não, mas não é nos focos da base. É um ruído sistólico melhor audível nos focos do ápice. Quais as minhas possibilidades? A maior tendência é você ter um sopro regurgitativo da insuficiência mitral. É um sopro sistólico melhor audível nos focos do ápice. Matei a charada. Beleza. Quais as minhas possibilidades de eu encontrar um ruído diastólico? Vamos diferenciar pelos focos. É foco da base, aórtico ou pulmonar, ou é foco do ápice, mitral ou tricúspide? Quais as possibilidades? Se for um ruído diastólico em focos da base, estando no foco aórtico, eu penso no sopro aspirativo da insuficiência aórtica, ou no aórtico acessório também. Já não, é um som diastólico melhor audível nos focos da base, mas é mais especificamente mais audível no foco pulmonar. Eu vou pensar em quê? Nos desdobramentos da segunda bulha. Pode ser o fisiológico, o paradoxal, o desdobramento fixo, mas é importante entender essa sistematização. Identifiquei B1, identifiquei B2, sei o que é sístole, sei o que é diástole, vejo o ritmo, vejo a intensidade das bulhas. Existe algum ruído extra? Ele é sistólico ou é diastólico? Esse ruído está presente na diástole. Beleza. Focos de ápice ou focos de base? No caso, focos de base no foco pulmonar, tenho que pensar em desdobramento. A característica do desdobramento vai fazer eu finalizar. Mas não, esse ruído extra, eu estou escutando ele depois da B2, entre B2 e B1, entre o tá e o tum. E qual é o foco de melhorar a escuta? É o foco do ápice, mitral ou tricúspide. Beleza, quais são as minhas possibilidades? Tem o B3, tem o estaleiro de abertura da válvula mitral, na estenose mitral. Eu tenho o sopro enruflar da própria estenose mitral e eu também tenho a quarta bulha. Destaque: B3, o sopro enruflar e B4 são sons melhor audíveis pela campânula do estetoscópio. Então é nesse momento que você vai girar o receptor do estetoscópio e vai fazer a escuta com a campânula. Observe então que tem uma sistematização. O que é B1, o que é B2, o que é sístole, o que é diástole, qual é o ritmo, comparar a intensidade das bulhas, me perguntar, existe algum ruído no intervalo diastólico ou no intervalo sistólico? E a partir dos focos eu consigo sugerir, eu consigo encontrar qual é a principal hipótese diagnóstica para um sopro. É saber, é na diástole, é na sístole, em focos da base ou em focos pulmonar. E dessa maneira, você vai sistematizar a sua ausculta e você vai conseguir chegar em hipóteses diagnósticas mais fidedignas. Eu mesmo, enquanto aluno de semiologia, tinha a oportunidade de escutar um sopro, eu chegava lá e bum, tum, tum, tum. Eu só ficava impressionado com aquilo. Eu não tentava sistematizar na minha cabeça como eu poderia encontrar esse sopro se fosse a primeira vez que eu tivesse escutado ele e que ninguém tivesse me falado. Porque o paciente tal tem um sopro, você vai lá e ausculta, beleza, tem uma certa facilidade para você encontrar. Agora, você ao escutar um paciente, como no ambulatório de cardiologia, que você provavelmente vai pegar um paciente que vai ter um sopro, que você não conhece o paciente, não está no prontuário, você vai ter que identificar. Então, chegue lá, utilize esse esquema, o que é sístole, o que é diástole, o que é B1, o que é B2. Existe algum ruído na sístole e na diástole? Qual é o foco? E a partir disso você consegue aproximar uma hipótese diagnóstica mais corretamente. Bem, foi uma dificuldade que eu tive durante esse período que eu fui aluno de semiologia, que eu fui monitor. E depois que você tem um pouco de conhecimento, você consegue fazer coisas mais sucintas. E é aqui o nosso objetivo, aqui é o meu objetivo, facilitar a vida de você na semiologia, simplificando. Valeu, pessoal, até a próxima.